De aplicativo foi morto logo após um assalto. Eu fico pensando, né? Como é que tem gente que ainda defende esse tipo de gente, meu Deus do céu? Como é que as pessoas defendem? Dizem que são coitadinho, coitadinho é o trabalhador. Olha aí. Nas imagens é possível ver o motorista de aplicativo saindo do carro. Jonathan Queiroz, de 33 anos, joga a chave do veículo no chão e corre. Mas logo depois é baleado. Os três suspeitos ainda revistam e levam os pertences do homem, pegam a chave no chão e voltam para o carro. Em desespero e mostrando estar desorientado, mesmo ferido à bala, ele corre na direção dos assaltantes, mas é atropelado pelos criminosos. Jonathan ainda pede ajuda a um motorista que passa pela rua, mas é ignorado. Pouco depois, a vítima cai e morre no local.